Gente, tudo bem? Então, esse vídeo é sobre os presentes que eu ganhei de Natal. Adoro Natal, a gente ganha um monte de presentes de graça. É muito legal. Então, é sobre os meus presentes e espero que vocês tenham tido um ótimo Natal. E comente aqui embaixo o que vocês ganharam, qual que é o melhor presente que vocês ganharam, que também tô super curiosa. Aí fala, ô Daiane, olha o que eu ganhei, que legal. Então tá! Vamos começar. É uma amiga muito querida me deu essas duas caixinhas. Em uma tem um kit spa com óleo. Ui. Vamos começar por esse. Uma buchinha. Outra buchinha. Sabonete. Um óleozinho bem gostoso. E sais de banho. Olha aqui. Pra relaxar. Entendeu? Tirar uma olhada é ótimo. Então tá. Foi esse que eu ganhei de uma amiga muito querida. E esse. Que também. Chocolate. Olha que delícia. Um monte de chocolate. Adoro. Tá. Ganhei mais chocolate. Todos os outros aqui. E esse daqui. Veio tudo da Alemanha, dos meus amigos super queridos de lá. Também mandei lembrancinha pra eles, mandaram pra mim, é ótimo ter amigos em todo lugar do mundo. Então vamos lá. Ganhei também esse aqui da Alemanha. Um calendário pra 2015. Lindo! Todos eles. Muito bonito mesmo. Ah, meu Deus, não tem onde pôr. Okay. Ganhei pulseiras lindas pra ir pro colégio. É na praia, piquenique. Muito lindas. Também veio da Alemanha. Um beijo pra meus amigos queridos. Lindas. Ganhei um panetone de chocolate. Olha que delícia. Morro de inveja. Uma delícia. Ferreiro Rocher. Gente, olha só isso. Vou ter chocolate por ano agora. Não vou precisar comprar chocolate nunca mais. Isso aqui foi uma outra amiga minha chinesa. Muito querida, que me deu um monte de coisa. Me deu esse. Ela me deu esse. Que é velhinhas pra pôr no quarto. Bem perfumado, cheiroso. Eu não sei qual que é o cheiro. Porque tá escrito em chinês. Ou sei lá que língua tá escrito essa porqueira. Então não posso dizer qual que é o cheiro. Mas é bem cheiroso. Aí ganhei um sapatinho muito fofo com suco de pêssego. E aqui eu vou usar pra colocar meu telefone. Vai ficar muito legal no meu quarto. Então, uma amiga minha deu. Esse aqui a minha tia me deu. Olha que bonitinho. Combina com meu chapéu. Muito fofo. Tem um biguinho aqui, né? Carinha. Tem mais chocolate. Barrinha. Uma meia super quentinha e gostosa.
pra esse inverno de Londres, se Deus me livre. Super gostosinha. Né? E essa xícara linda. Fofinha. Parece que é floquinho de neve. Floquinho de neve. Lindos. Ganhei essa outra xícara da minha mãe, que ela me deu. Tá, aqui é a minha mãe e aqui sou eu, que ela mandou fazer pra gente. Muito fofo. E aqui tem alguns escritos, tipo, Feliz Natal, minha filha, Feliz Ano Novo, 2014. Ganhei. Ai, que bagunça. Essa caixinha super fofa, da Alemanha também, que vem... esse colar e dois brinquinhos e um brinquinho igualzinho ao colar. Muito fofo. Ganhei esse super chapéu sexy pra sair, pra ser uma lei de óxido. Lindo. Ai, Deus. Ganhei essa caneta, que é super legal, porque não é caneta, é borracha, então você pode ganhar seus amigos, né? Ganhei. Essa aqui também foi da minha amiga chinesa. Junto com esse negócio que eu não faço ideia pra que serve, mas é super bonitinho, não sei pra que serve, não serve como enfeite, não pendura em porqueira nenhuma. Não faço ideia pra que serve, mas combina com minha cachorrinha, e que é muito fofa. Então, se vocês tiverem uma noção aonde que eu ponho esse negócio, deixa nos comentários, que eu não sei o que fazer com isso. Ganhei esse joguinho de uma amiga da minha mãe, que é do Nintendo Wii. E eu tava procurando esse jogo há muito tempo e ela conseguiu encontrar pra mim. E eu tô muito feliz, jogo toda noite, tô super viciada, é muito legal. Recomendo. Ganhei mais chocolate. Chocolate por ano agora, não vou precisar comprar chocolate nunca mais. Delícia! Sim! Essa linda pulseira que a minha avó me deu, da Swarovski, que é super chique! Muito chique! Uma pulseira muito linda. Então, beijo, vovó! Agora comprou um computador com 72 anos. Vai ver todos os meus vídeos. Esse esmalte super fofo, que eu também ganhei, da minha amiga chinesa também. Me deu um monte de coisa. Fico muito feliz. E acho que ganhei. Ganhei essas coisinhas aqui. Chocolate, perfume, creme. Que vieram ali nessas caixinhas. Super fofas também. Então, essas caixinhas... é pra abrir desde o dia 1º até o dia 24 de dezembro, pra estar sempre ganhando presente até chegar o Natal. Muito legal. Ganhei essa super câmera da minha mãe, linda, pra fazer os meus vídeos, tirar fotos nas minhas viagens. Muito linda. E é isso. Então, não esqueça de comentar. Não esqueça de comentar o que vocês ganharam, que eu também tô super curiosa. E obrigada por ter assistido esse vídeo sobre os meus presentes de Natal. E se inscreva-se, curta, por favor, vocês estariam me ajudando. Beijo e tenha um ótimo ano novo, e muitas festas, e tchau, tchau!